A Kantar já ajuda você a descobrir o que as pessoas compram, onde fazem compras e com que frequência. Mas o que você também precisa saber é como as pessoas consomem os seus produtos. World Panel Usage lhe oferece insights incomparáveis sobre os padrões de consumo de alimentos e bebidas no mundo real e pela primeira vez os correlaciona ao comportamento de compras. Tome um produto simples como iogurte. Quase todo mundo, em qualquer lugar, tem um potinho na geladeira. Na França, ele vem para a mesa no almoço e no jantar como sobremesa. Mas no Brasil e em Portugal, ele pode fazer parte do café da manhã ou do lanche entre as refeições. Entender como consumimos o que está em nossas despensas e como o hábito muda ao longo dos tempos é vital para aumentar a frequência de compra e encontrar novos compradores. World Panel Usage mostra quem são seus verdadeiros concorrentes, em sua própria categoria e além, ajudando você a identificar sua próxima ocasião para ganhar com novos consumidores-alvos, novos gatilhos e novas ocasiões. Sabemos que algumas mudanças levam anos para atingir massa crítica, mas as marcas que identificam tendências reais mais cedo se posicionam melhor. World Panel Usage oferece insights com mais granularidade, graças a mais de 5 anos de dados, cobrindo milhões de ocasiões de consumo de alimentos e bebidas a cada ano e conecta as rotinas das pessoas e seus hábitos de compras através de 47 mil diários online de semanais ao redor do mundo. Com todos os entrevistados registrando seu consumo dentro e fora de casa, quando cozinham suas refeições desde o início e quando optam pela praticidade, com quem fazem lanches e quem convidam para suas refeições principais. World Panel Usage ajuda você a desenvolver caminhos de sucesso para inovações e a promover produtos já existentes para satisfazer em momentos de demanda em constante evolução. Ajudamos você a planejar sua jornada de aumento de ocasiões, quantificando a escala de cada oportunidade, usando nossos insights sobre o comprador para identificar as ativações mais efetivas para o varejo e rastreando seus sucessos por meio do comportamento das pessoas no mundo real. Junte-se às centenas de marcas que já confiam em World Panel Usage para encontrar novas fontes de crescimento. Entre em contato com nossos especialistas para saber mais.